Oi, sou o Ed, professor de escultura e modelagem na Casa dos Quadrinhos. Trabalho com arte, escultura, desenho há 20 anos. Eu comecei a trabalhar ou ter interesse em trabalhar com arte, igual aquelas coisas de criança, né? Eu quero continuar brincando, eu quero ver um filme, olha que legal esse filme, nossa, que bacana aquele herói, eu quero fazer aquele herói. Então é aquela coisa de criança mesmo, que vai ganhando proporção. Até uma hora que a gente bate o martelo, é isso que eu quero. E aí você começa a correr atrás. Eu vim para Minas em 98, 99. Eu estava em São Paulo estudando. Aí eu conheci o Cris no evento, não me lembro, uma coisa quase pré-FIC, em 99. E aí estava começando a fábrica dos quadrinhos aqui e eu queria estudar. Eu era meio que obcecado por estudar, por aprender, por fazer coisas. Então em 99 eu vim para cá, aí em 2000 começou a escola, então estou aqui desde essa época, nunca saí. Nesse processo de aluno aqui, em 2003 para 2004, junto com o professor Cotrim, a gente falou assim: ah, a gente podia levar um curso mais focado em design de personagens, escultura de personagens, que era uma coisa muito recorrente no cinema, no videogame, estava crescendo. Então a gente sentou e pensou assim: vamos criar um curso mais focado nisso? Então em 2004 eu comecei a pensar aqui como professor. Eu ministro aqui na escola o curso de escultura e modelagem com foco direto no mercado. O que que seria isso? A gente ter aquelas soluções práticas de como resolver determinado produto para várias áreas. Uma coisa que eu deixo bem clara é isso, que a escultura e modelagem de personagens não é focada em fazer super-heróis, ela é focada em fazer até desenvolvimento que seja de um sapato, de uma saboneteira, de um celular. É tudo, escultura e modelagem é indústria. É isso que eu tento sempre buscar e sempre tento inovar. Não, a gente está sempre tentando buscar isso. O escultura e modelagem é para isso, é uma conscientização do que a arte pode ajudar na indústria. Eu acho que é totalmente ligado. É engraçado pensar que quando eu estudava, eu queria poder fazer o que eu imaginava. Eu queria poder desenhar o que eu queria, no estilo que eu quisesse, eu queria esculpir. Então, assim, eu já fiz de tudo. Eu já fiz desde imagens para igrejas, desde Portugal, Lisboa, imagens em interior de Minas, São Paulo. Eu já fiz objetos de anatomia para estudo. Eu já fiz tudo, de desenho à escultura. Até é difícil catalogar. Eu estou fazendo um ateliê agora catalogando. Eu tenho quase 300 peças em escultura e 3 metros quadrados de desenhos arquivados de coisas que eu já fiz. Hoje eu ainda faço muita coisa do que eu comecei a fazer, que é a coisa de desenvolver personagens, fazer esculturas, desenvolver imagens e tal. Só que hoje, com essa mudança de tecnologia, a parte digital é o que eu acho que mudou muito. Então hoje em dia, muito do conceito hoje em dia, eu pego e faço todo digital e depois vou pro tradicional. Então o que mudou na verdade é só isso, que geralmente um desenho, talvez um modelo 3D, antecede mais o processo físico. É só isso que mudou basicamente, mas ainda desenvolvo muita coisa relacionada ao mesmo que eu fazia, desenvolvimento de personagens, produtos relacionados a um conceito pré-determinado para um cliente. Hoje em dia, eu pego geralmente um desenho para desenvolver, né? Por exemplo, eu tenho um roteiro, um conceito para criar, então eu vou. Sinceramente, É terrível falar isso, né? Mas eu tô indo muito para desenhar no digital, tipo num ClipPaint, um Photoshop, um rascunho leve. E aí eu tô indo direto pro digital, um ZBrush, um Blender. E depois o desenvolvimento tradicional. Então eu tô achando um pouco mais rápido e prático fazer o estudo, o conceito, no digital. Mas assim, sempre tem um lápis ali acompanhando, um rabisco, um teste antes de fechar qualquer conceito. Eu gosto de experimentar todas as técnicas possíveis, de todas as maneiras possíveis. Eu não sou aquele cara que fica satisfeito, na verdade eu nunca estou satisfeito. Eu tenho que falar. Eu tenho um amigo meu que eu trabalho muito com ele, seu Cristiano, ele fala assim: larga o osso, senão eu fico ali cozinhando, cozinhando aquela peça. Eu gosto de experimentar, eu gosto de criar, eu gosto de testar tudo. E a gente não tem muito desse tempo, então realmente assim, é bem isso, é o que vai mais rápido. Então hoje em dia eu falo que eu consigo resolver um conceito mais rápido no digital e depois tradicional. É engraçado porque em 99, quando eu estava só estudando, era aquela coisa de paixão mesmo. Então eu só queria fazer aquilo porque eu gostava.
Aí foi aqui na casa que amadureceu essa ideia de que, poxa, você tem um talento, então você pode explorar ele e fazer disso um meio de sustento de vida. E foi assim mesmo que eu ingressei na escultura, porque eu comecei desenhando quadrinhos, fazendo ilustrações e tal, e na escultura eu vi aquela maneira, aquele meio de me manter, de ter o estável todo mês, né? Então foi na escola e as coisas que a escola abre, as coisas que eu vejo na escola, que eu senti essa segurança. Eu acho o seguinte, se você quer uma coisa, você consegue. Você não tem que medir esforços para poder lutar por isso. Então, se você gosta de desenhar, se você tem vontade de trabalhar com isso, só depende de você procurar ali os seus caminhos, as ferramentas e lutar por isso. Então, estuda que você consegue. Valeu!